Tô aqui em Nilópolis. Tá aí meu filho. E ele avistou um moço ali catando um lixo aqui em Nilópolis aqui. E ele falou: pai, o moço deve estar com fome. Eu falei: o que que você quer fazer? Ele queria comprar alguma coisa pra ele comer. E ele veio comprar. Boa noite, meu amigo. Boa noite, querido. Tudo bem? Meu filho queria te dar um presente. Ô Deus Pai, obrigado, Senhor. Garoto, eu te agradeço de todo o coração. Posso? Pode, dá um abraço nele. Ele te avistou lá de cima, lá da janela, lá, ó. Olha aí. Ele te avistou lá de cima da janela. E falou: pai, queria comprar alguma coisa pra aquele moço ali. Agradeço. Tá bom? Minha vida tá essa aí. Deus te abençoe, tá, meu amigo? E abençoe a vocês também. Valeu. Mais uma hora, tudo isso irá melhorar. Com certeza. Valeu? Deus te abençoe, meu amigo. Fica com Deus, tá? Você limpa a mão não, somos todos iguais. Aperta a mão aí. Valeu? Deus te abençoe, tá? Um abraço. Ele também. É. Querido. Ele que tomou a iniciativa. Valeu, querido. Valeu? Fica com Deus, hein? O senhor lembra? Eu não é.